Meu grande amor, nesse dia tão especial para nós, Deus deixou mais que claro para nós e para os nossos convidados que nos assistem a página tão linda de nossas vidas, onde Deus é o escritor dessa obra tão linda que é o nosso casamento. Hoje Ele, com suas preciosas mãos e com uma caneta de ouro, escreveu dois nomes, onde jamais irão se apagar. Todos aqueles que esperam no Senhor são mais que vencedores. Recebe o maior presente. Algo para a vida toda, um amor verdadeiro, como eu recebi de Deus você. Existem princesas que é linda por usar uma coroa de ouro com pedras preciosas, adorno, roupas reais, mas a verdadeira princesa, ela usa roupas simples, não tem adorno, possui sua luz própria. É isso que faz dela a mulher mais bela. É o melhor de tudo. Princesa que é princesa, ela não usa uma coroa de ouro na cabeça, mas usa um véu. Quando te vi pela primeira vez, sussurrei para Deus: essa é a que me levará até o fim. Guardei no meu coração o maior segredo de um moço. Então eu não contei para ninguém. Tempo vai, tempo vem, e Deus trouxe você para mim. Me aceitando do jeito que sou, o melhor de tudo é que me senti amado. Ainda que me lembro, quando me declarei para você, no dia aparecia uma entrevista, em que você me perguntava e eu respondia. Lembro-me também de ter falado o tanto que eu sonhava com o nosso casamento. Orei muito e esse dia chegou. Pedi a Deus também capacidade de te fazer feliz. A sabedoria e prudência para quando surgir uma lágrima rolando nos seus olhos, eu saber pegar ela e devolver com mais sincero amor. Prometo amá-la, dedicar de todo o meu coração e respeitar e ser o melhor de tudo, fazer você feliz. Nossas vidas, porque Deus nos presenteou um dia lindo, onde o sol sorri para nós, e o que tanto sonhamos, hoje Deus tornou realidade. Nós dois sabemos o quanto sofremos, quantas dificuldades passamos para chegar até aqui, mas acima de qualquer sofrimento, nós colocamos Deus para ser o nosso fiel amigo e ajudador. E hoje, nós vimos que todo sofrimento que passamos valeu a pena, pois estamos vivendo um momento mágico e único de nossas vidas. Neste momento especial, quero te dizer que Deus não poderia ter escolhido outro homem para ser o meu esposo, pois enxerguei em você as mais belas qualidades que um homem poderia ter. Hoje, eu vejo quanto compensa esperar em Deus, pois Ele sempre nos dá o melhor. Quero te agradecer por ser esse homem de garra, valente, que nunca fugiu da luta, pois em todas as nossas dificuldades, você sempre arrumava um jeitinho para me tranquilizar. Hoje eu também te agradeço pela sua amizade, cumplicidade, carinho, amor e respeito. Hoje eu te recebo como meu esposo, o homem que soube me entender, me ouvir e, acima de tudo, ouvir a voz de Deus. Você foi o único que soube ser paciente, persistente e conseguiu me conquistar da maneira mais linda possível. Eu e você cansamos de ouvir que não daria certo, mas o sim de Deus foi o que nos fez sair do lugar. E foi onde lutamos pelo nosso amor. Valeu a pena todas as vezes que eu dobrei os meus joelhos e pedi a Deus por você. Chorei muito. Mas hoje essas lágrimas se transformam em lágrimas de alegria. Valeu a pena todas as vezes que entrei na igreja triste, provada, por sonhar com este momento, porém com dificuldades, eu não consegui encontrar uma saída. Mas como eu disse,
Deus foi o nosso amigo e nunca nos deixou. O meu único desejo hoje é que o nosso amor seja tão lindo quanto as flores da primavera e que você continue sendo essa linda inspiração para mim. Só tenho de agradecer e agradecer a Deus por fazer infinitamente a mais do que pedimos e agradecer você por me dar a oportunidade de ser a sua esposa. Te amo.